Killer. Jane Killer. Claro que não. Viado, filha da triple kill. Ah, velho, meu PB fechou de novo. Se for miradão também, que tem? O que, que é esse cara aí que entrou? Não, pá, na jogada de sniper. Headshot. Ah, não, vai, puxou a pistolinha, vai. Double kill. Triple kill. PS, nossa. Shot. Me gaga? Como é que eu vou te gagar? Ah, tô bom. Puxou 200. Vou brincar de 200. Headshot.
sou de boa com você, né? Tá mirado na sua cabeça. Triple kill. Ai, parça, você tá tirando de matar uma vez, isso. Headshot. Lagado. Chain headshot. Apagando de tudo aí. A menos que PC rodada a manivela, não dá, não. PC rodada da diesel. Filha da puta. Eu denuncio o vídeo aí. Aí gravando minhas conversas sem minha permissão. Da na live? Ah não, vou jogar mais um. Tô travando muito. Tô travando. Tem que abaixar meus treinos.